Está começando aqui pela TV Câmara, canal 16, mais um Cena Aberta. E a trilha sonora de hoje, quem faz é a banda Los Pibes. Eles que estão divulgando o CD Espacio Tempo. Conosco também aqui no programa, o vice-presidente da Academia Caxiense de Letras, Valdecir Anselmo. Ele bate um papo com a gente sobre o concurso literário Aflorando Novos Talentos, que já está na segunda edição. Teremos ainda uma matéria sobre duas exposições sobre arte ambiental no Centro de Cultura Dr. Henrique Ordovás e agenda cultural e muito mais. E a gente começa o Cena Aberta de hoje com a banda Los Pibes. E a banda Los Pibes, e eu vou apresentar os caras que fazem uma música latino-americana. Aqui na ponta, o Matheus Schumacher. Belo sobrenome, hein, Matheus? No testamento, tomara que seja bom. Legal. Na hora da divisão dos bens, vai ser bacana. Schumacher, ele faz baixo e hoje ele veio com o colelê ali, uma viola havaiana, né? Exato. Que a gente olha num primeiro momento e acha que é um cavaquinho, mas eles não são pagodeiros, né? Faz vocal também na banda. Lá no meio tem o meu amigo, o Ariel Garibotti. Isso. Tudo bem, Ariel? Tudo certo. Fazendo hoje violão, guitarrista da banda. E lá na ponta, o Bruno Ortiz, que já esteve no programa e com outra banda aí. Já esteve. Com a Arte Livre, com o Pipe Pezzini. Isso aí, já esteve aí. Hoje é o batera da banda, hoje fazendo o cajón. E ele que me explicou que o cajón foi afanado pelos espanhóis, eu não sabia. Mas é um instrumento originalmente das montanhas lá do Peru, é do isso Peru, aí? Exatamente. Que legal, que bacana. Ou melhor, dos Andes, né? Dos Andes. Dá pra ser montanha também. Legal, e os Los Pibes estão aí divulgando um trabalho aí deles, que é um trabalho bem bacana, que é a banda, que é o Espacio Tempo, né? A gente vai mostrar aqui, ó. Aqui o Bruninho vai mostrar pra galera, enquanto Los Pibes fala desse CD aí, quantas faixas, galera? É, 8 faixas, né, autorais, boa parte de um período, né, que a gente passou de composições.
a gente fez um trabalho assim, a ideia dele era ser bem cru mesmo, né? Feito com um mic condenser, ou seja, é um microfone que grava tudo, né? Nada plugado na mesa. Nada plugado? Nada plugado, tudo feito no condenser, né? A gente dividiu em canais. Então é uma maneira mais acústica, assim, que a gente decidiu fazer, né? Dar uma identidade mais original e cru, assim, pro projeto, né? Antes de estabelecer uma banda, assim, não foi essa a nossa ideia, né? A ideia... Quando tu fala não estabelecer uma banda, que na verdade você é só uma banda, mas não estabelecer uma banda do com eletrônico, isso, né? Com guitarra, com baixo, com sintetizador, plugado. Aliás, com teclado. Tá legal. E aí a ideia foi essa, porque assim, a gente, pelo menos as nossas influências, né, não costumam tocar plugados, né? É verdade. Que é Onda Vaga, Onda Vaga, Manu Chao, são artistas que a gente conhece pelo meio independente, né? Pela forma de tocar acusticamente, fazendo na rua também. Então essa foi a ideia. Vocês têm feito, já que você falou, Bruno, na rua, vocês têm feito bastante trabalho na rua, né? Sim. Bastante, bastante. Tá fazendo, tá vendo de fazer um projeto de pelo menos uma vez ou duas por semana. Na rua? Atualmente estão fazendo isso, uma vez ou duas. Sim. Uma vez por semana, no mínimo, a gente monta a barraquinha. No mínimo, uma vez a gente faz. Com energia elétrica, tudo isso. Do nosso amigo Ivan, da Pra Música. Uhum. Ah, o Ivan, grande Ivan. Grande Ivan Montanha. E a gente consegue... dá um pouco de alegria, um pouco de luz para aquela... Para Júlio de Castilhos. Que legal, cara, bacana. E vocês dizem, no intervalo aqui da nossa montagem aqui do nosso estúdio para preparar esse programa, o Bruno me dizia assim, cara, a repercussão foi muito legal. Fala disso, Bruno. Foi, assim, cara, na verdade também a gente acabou se organizando melhor, né? Que o músico também é um artista, um profissional que... quando bem organizado, consegue executar aquilo que ele quer, né? A gente acabou se unindo com o Pipo, que veio aqui também. Uhum. O Pipo Pezzini, a gente tem uma banda que chamou-se Arte Livre. Uhum. Depois o Arte Livre acabou se tornando um selo do ato de tocar na rua, né? Uhum. Então a gente faz em rodoviária, a gente faz em Caxias, a gente já fez em Bento. Uhum. E a repercussão da galera tá sendo melhor, sabe? As pessoas das próprias lojas ao redor, primeiro começando eles a apoiar o chapéu, a gente conseguiu deixar o chapéu com uma identidade muito bacana pra banda, sabe? Que o pessoal tá apoiando por gosto, não porque a gente tá impondo, né? Uhum. De não, você tem que... O cara parou ali, tô botando o meu 50 pila aqui. Sim, exato. Sendo bem otimista, eu tô porque essa banda é boa. Porque a gente tá tendo muitos reflexos bons, assim, que é o pessoal no meio do trânsito saindo do carro, né? Descendo do carro, indo lá na cartola, dar o dinheiro. Isso incentiva as outras pessoas que estão passando a botar também. Vocês participaram daquele projeto Música de Rua? O festival Música de Rua? Música de Rua. A gente tem muita vontade de tocar, a gente conhece o pessoal lá. E assim, acontece que a gente nunca tocou no festival, né? Mas acabou que a cena deles, vai ser a quarta edição, né? Foi a quarta edição, estiveram aqui divulgando. Tu vê que aconteceu o seguinte, a gente consequentemente acabou abrindo um novo mercado pra gente, que foi tocar na rua. A gente já tocava, a gente já era músico de rua, mas nunca tinha participado, né, do festival. Né? E agora, com essa proximidade da gente ter levado de forma independente... acabou que assim, abriu um espaço gigante o festival, né? Pra isso. E a gente quer ajudar muito a se tornar um cenário de música autoral em Caxias, que é o necessário, né? Além deles terem feito o festival, ajudando a gente, consequentemente ajudando a gente que toca na rua forma, né? Claro. De forma independente. O chapéu acabou criando uma identidade muito mais forte do que era. Que legal se criar, né, em Caxias do Sul hoje, que já tá com como eu já falei aqui várias vezes, o Toy conseguiu criar uma identidade pra Caxias do Sul com o Blues Festival. Daí tu conseguiu criar uma identidade de Caxias do Sul, lá naquela cidade o festival de rua é muito bacana. Exato. Se cria isso, fica muito da cidade. É muito, exatamente. Assim como a gente ouviu em Porto Alegre, a gente tocou na segunda edição do Serenata Iluminada lá, né? Que é não é um protesto, né? É uma manifestação contra o cercamento do parque, né? Alegando que ele mais iluminado seria mais seguro. Essa é a ideia. Então, as pessoas levaram a arte, ficaram a noite ali, artistas tocando. A gente acabou levando e o pessoal dizendo que o seguinte, muito, muito mais público tem o blues lá, né, em Porto Alegre, mas o festival acabou se tornando em Caxias do Sul por causa de um bar, por causa de uma organização. De um projeto. De um projeto que deu certo. Que deu certo, né, muito que conseguiu certo. Levar o blues na Serra Gaúcha a um outro nível, né? É verdade. E é isso que a gente tá vendo na música de rua também. Legal, bacana. E esse projeto Música de Rua, eu só para contar uma historinha rapidamente, eu estava no semáforo aqui na,
no centro, na praça ali, tinha uma banda muito boa tocando. Não deu pra eu, tava dentro do carro, não podia parar, mas desci rapidamente do carro, deixei uma grana no chapéu pros caras. Porque eu ouvi alguns minutos eles tocando enquanto eu tava esperando abrir o sinal. Eu disse, pá, os caras são bons demais. Desci correndo e larguei uma grana pros caras. Muito bom. Dentro desse projeto do Música de Rua. E é isso que tá acontecendo. Pessoas como vocês estão aparecendo, estão saindo, parece, do seu casulo, sabe? Vendo aquilo acontecendo e apoiando. Legal. Pra que continue, né? Legal. Bacana, a gente vai ouvir mais Los Pibes em seguida, mas a gente também está trazendo aqui para o estúdio hoje, para o Cena Aberta, o vice-presidente da Academia Caxiense de Letras, o Valdecir Anselmo, que vem falar sobre o concurso literário Aflorando Novos Talentos. Tudo bem, Valdecir? Tudo bem, Luiz. Tudo bem. Queria que você falasse, claro, você veio para falar sobre esse concurso, mas antes fala um pouquinho da Academia Caxiense de Letras, como é que ela funciona, quais os dias das reuniões, o que rola lá naquela confraria lá de... São 40 acadêmicos, 40, né? 40 acadêmicos. São 40 cadeiras. Fala um pouquinho da academia para gente, para quem está nos assistindo e não conhece. Perfeito, Luiz. Então, assim, a academia nasceu, foi fundada em 62. Já vai fazer 53 anos. 53 anos de existência. Fez dia 1º de junho. Fez dia 1º de junho. Legal. Então, em junho, agora, a academia está de aniversário, agora esse mês. Então, é uma entidade, então, centenária, né? No caso, em relação à Caxias, é mais antiga. Mais antiga de Caxias, né? Em relação à cultura. Em relação à cultura, é mais antiga de Caxias. Mais antiga de Caxias. Valeu. Na verdade, teve. A Academia Caxiense, ela foi fundada por um grupo de amantes da literatura, claro, entre Sim. eles aí o Espadari Adame, que hoje leva o nome do museu. Perfeito. O Mário Gardelin, é isso? E o Mário Gardelin também, foi um dos fundadores. Uh-huh. Um grupo de admiradores e literários. Literatos, né? Literatos, uh-huh. Ligados à cultura e à literatura de Caxias, né? E hoje todas as cadeiras, são 40 cadeiras, 40 né? cadeiras, sim. Todas estão ocupadas hoje? Tem uma vaga disponível. Uma vaga disponível. Uh-huh. Como é que funciona para essa vaga ser ocupada? Assim, no caso, a vaga é disponibilizada, né? E é colocada na imprensa a vacância, no caso da cadeira. Sim. A vacância da cadeira, colocada na claro. Imprensa, no caso, nos jornais, na mídia, né? Aí daí o candidato que se inscreve, né? Manda currículo. Um currículo, né? Para a entidade, através do nosso site, do nosso e-mail. E daí a gente analisa os currículos, né? Quem é que analisa? São todos os 30... Hoje, por exemplo, tem uma vaga. Os 39 acadêmicos que estão lá na academia, eles vão avaliar e vão dar a sua opinião, dão uma nota, como é que funciona? Nós temos as comissões, né? Tem a comissão que, no caso específico, para esse fim, avaliar os currículos, né? Uhum. E daí é colocado, daí, no caso, a posição da comissão, é colocado... O nome do proponente, né? Aquele que se candidato, uhum. colocado em assembleia e votação. A maioria, maioria simples, o candidato será empossado, no caso, né? Uhum. O empossamento, ele é feito no caso, em dezembro. Sempre no mês de dezembro. A academia se reúne, no caso, para o seu jantar comemorativo, né? Sim. Ao fim dos trabalhos em dezembro. E necessariamente, Valdecir, o candidato a essa cadeira na Academia Caxiense, ele tem que ter um número X de obras publicadas, ele pode não ter nenhuma... pode ser um autor que não tenha nenhuma obra publicada, mas tenha uma história de, por exemplo, de colunas de jornal, como é que funciona? Ah, perfeito. Assim, preferência que, no caso, que seja um amante da literatura. No caso, que goste da literatura e das artes de maneira geral. Assim, preferencialmente, que tenha alguma produção. Não só impressa, mas também em outras mídias, né? Na própria internet, no jornal, em revistas, no caso, que tenha uma produção... ligada à cultura, ligada às artes, né? Perfeito. Da região. Ou no caso, que eu gosto muito da expressão, um diletante, um apreciador das artes, no caso, que fomente, que dissemire, no caso,
leitura, que dissemine a cultura, que fomente esse meio cultural, que esteja inserido nesse meio cultural. Legal. Preferencialmente. Legal. Muito bem. Agora um apanhado geral sobre a Academia Caxias de Letras. A gente continua o papo com o vice-presidente sobre o concurso literário Aflorando Novos Talentos, que já estão quase... O concurso já está com as inscrições abertas, na verdade. E a gente vai falar mais na sequência, mas antes eu quero ouvir mais uma do grupo Los Pibes. Qual é a próxima que prepararam para nós? Bruno, Ariel e o Matheus. Nós vamos tocar Polaridade, que acabou sendo uma música que o pessoal acolheu... Muito bem. Muito bem, até pela letra, a situação atual onde a gente vive aqui. Polaridade é uma letra de vocês ou é cover? É, são todas as nossas. Todas as letras do álbum são nossas. E essa é mais uma do essa álbum. É mais uma. Vamos dela. Ouvir então. Polaridade, é isso? Isso. Vamos ouvir então Los Pibes. Sabendo que talvez os nossos polos vão se inverter, de que isso vai nos atrapalhar. Se já desaprendeu de se importar, vejo em cada ser um sonho assim. Thank you.
Los Pibes e a música Polaridade, quinta faixa deste CD aqui, Los Pibes, música latina, brasileira e estrangeira, é o que está escrito aqui. É isso mesmo. Espacio Tiempo é o nome do CD dessa galera aí. E os caras são, não são bobos não, meu. Olha aí, ó, assim, ó, esqueça o que é materialidade e veja o de verdade. Você tem essa preocupação aí também, cara, de fazer letras que provoque uma reflexão? Vocês têm essa? Esse álbum exclusivamente é feito sobre isso, sobre autorreflexão, reflexão para com os outros, para com a casa, como a gente chama, que é o próprio planeta, que é a casa, né? Claro. Se não tiver casa, não tem onde morar. Legal. E se a gente não tiver essa casa, não existem outras. Legal. Então a gente quer levar essa mensagem simples, de um jeito simples de falar, mas com aquela objetividade bem... Ela é bem direcionada, digamos. Legal. Tem outras faixas também que a gente comenta sobre vários... São vários temas, né? Não necessariamente só a degradação do Isso. planeta, mas como a sociedade, num modo geral, né? Que ela é corrompida, se ela fosse unida, talvez a gente estivesse de outro modo, em ascensão, né? Então a gente comenta também sobre celular, por exemplo. Hoje a gente vê que é algo necessário, né? É algo necessário que a tecnologia evoluiu. Só que por muitos momentos tem letras que a gente usa também que, por exemplo, queria dar um último adeus sem dispositivo eletrônico ou coisa do tipo, como nos bons e velhos tempos. Algo assim, a gente leva para essa ideia, né? Legal. Não só o planeta, mas como a nossa vida no geral, né? E como é que uma galera assim, tão jovem como vocês... 22, o Bruno. 23, o Ariel. 21, e o Matheus. 21. Uma galera tão jovem e tão politicamente bem... Instruída. Bem instruída, bem informada. Como é que... como é que forma isso? Porque a gente vê... A gente vê hoje, assim, uma galera de vocês tão alienada. Tão, e tentando impor uma opinião completamente burra, vamos dizer assim, né? Sim. Porque as influências... procura as influências erradas. As fontes erradas para se expressar e para formar a opinião. Aí eu vejo três garotos de 20 e poucos anos que têm essa ideia bacana que o Ariel acabou de dizer. E tu acabaste de responder já na mesma pergunta, referências, né? Exato. Tudo, referência musical, desde até quando a gente estava falando também do papo literário aqui, uhum. também, mesmo modo, se você não tiver boas referências, né? E não saber onde buscá-las, né? Aí você, por exemplo, é aquilo que a gente estava conversando hoje mesmo, né? Em reuniões, que é o seguinte, que a gente tem que fazer o nosso som diferente, certo? Mas que a gente tem que se adaptar a um certo mercado que já existe há muito mais tempo que a gente. Claro. Do mesmo modo funciona a música, né? Como é que a gente vai ouvir e se inspirar em algo atual se a gente não conhece o que já foi feito? Tanto coisa boa que já foi feita, sabe? Então, eu acho que veio muito daí. Tanto que a gente tem gostos muito diferentes, assim. Muito diferente. Muito diferente. Não, pouca coisa a gente fecha, assim, Mas quando fecha, assim, é um assunto que vai longe. É mesmo. Exato. Por exemplo, o álbum foi... Eu tinha um projeto, o Bruno tinha um outro projeto, e a gente, em uma noite, conversando, a gente juntou os dois projetos e já começou a fazer letra ali. E o Matheus chegou e já agregou com mais melodias e, de repente, saiu o álbum. Pronto. Funcionou. Muito bem. Antes da gente continuar o papo sobre o concurso literário da Academia Caxiense de Letras, vamos acompanhar uma matéria do repórter... Mário Ducati, ele que fez uma matéria sobre duas exposições bem bacanas que estão rolando aí na cidade. Acompanhe. O Centro de Cultura Dr. Henrique Ordovás está aberto a visitações para as exposições Ecoarte e Reminiscências. E Karine Turelli, coordenadora de artes visuais da Secretaria da Cultura, nos falou mais a respeito. A MARP, no nosso Acervo Municipal de Artes Plásticas aqui de Caxias do Sul, nós temos essa coleção que se chama EcoArte, que ela provém de um trabalho ainda lá da Eco 92. Quando teve lá no Rio esse evento, a Companhia Bozano fez uma grande exposição de artistas nacionais e internacionais sobre ecologia. Depois disso, a companhia transformou esse material num álbum e também numa coleção de serigrafias. Então são 25 serigrafias assinadas por grandes renomes da arte brasileira e alguns internacionais,
em formato de serigrafia. Essa produção foi feita uma tiragem de 150 cópias e posteriormente foram doadas a 55 instituições no Brasil. Nós fomos uma das entidades contempladas em receber essa coleção. É uma coleção bastante importante para o nosso acervo, com renomes da arte brasileira, que trata sobre ecologia através do contexto artístico. Nós temos o Iannelli, Tomi Otaki, Daniel Senise, Beatriz Milhazes, alguns nomes bem importantes da arte brasileira contemplados num patrimônio municipal de Caxias do Sul. O público também pode conferir a exposição Reminiscências, que é um espaço aberto para artistas da região apresentarem suas obras com a temática. E junto com isso, nós pensamos em realizar uma convocatória sobre a mesma temática para que artistas da região de Caxias do Sul pudessem se inscrever para participar dessa exposição com seus trabalhos. Então, nós tivemos a participação de 15 artistas aqui da cidade e região, justamente com trabalhos contemporâneos. Essa iniciativa, ela visa a participação da arte, da produção contemporânea, nos circuitos convencionais da arte, sobretudo a produção jovem aqui em Caxias, que ainda fica meio fora desse circuito convencional. Então, a gente visa justamente isso com essa ação, a participação dessa produção contemporânea, sobretudo a jovem, em processos convencionais, em espaços públicos institucionais aqui na cidade. É uma oportunidade para que as pessoas que conhecem o acervo e venham ver essa exposição, também conheçam a produção contemporânea. E as pessoas que conhecem, essas pessoas que vêm prestigiar, às vezes seus próprios amigos, também conheçam parte do nosso acervo e saibam da riqueza patrimonial que nós temos na nossa cidade. Karine Turelli afirma ainda que as duas exposições têm uma grande importância por procurar remeter o homem à natureza e tudo que o envolve. E faz com que a arte seja também um caminho para se refletir outras ações. Então a gente tem um processo, uma temática que trata sobre ecologia, mas com processos experimentais, também experimentais artísticos. Então a partir da arte a gente consegue refletir e pensar sobre coisas da vida. Que, na verdade, né, a arte vem a existir na nossa vida justamente para isso, para que a gente possa pensar e refletir coisas da vida. O que a arte, dentro desse processo ecológico mesmo, pode estar contribuindo? A ideia de museu, de guarda de um produto, ela pode trazer muito a reflexão do que a nossa sociedade está precisando hoje, de que tudo é efêmero, tudo se joga fora, tudo é descartável. E a gente tem uma insistência aí de instituições museológicas que preservam, que guardam e que cuidam. Então, reflexões como essas podem ser trazidas à tona a partir de uma exposição de arte para toda a população, para quem quiser vir visitar. As exposições estarão sendo apresentadas até 20 de junho, aqui na Galeria de Artes do Centro de Cultura Dr. Henrique Ordovás Filho, com visitações de segunda a sexta, às 9 horas até às 18, e sábados, das 15 horas até às 18 também. Mário Ducati, para o Cena Aberta. Tá, então, Mário Ducati com essa bela matéria sobre essas duas belas exposições aí que você acompanha, que você confere, pode conferir lá no Centro de Cultura Dr. Henrique Ordovás. Vamos voltar a falar então de literatura. Meu amigo Valdecir Ancião, que é vice-presidente da Academia Caxiense de Letras, estava falando no bloco anterior sobre o funcionamento da Academia Caxiense. Eu tenho, antes de entrar na questão do concurso literário, eu tenho uma dúvida. Aí, se para destituir alguém da academia, como é que acontece isso? Tá lá, uma das cadeiras. Quais são as condições? No caso, o acadêmico pode renunciar. Renuncia? Pode renunciar formalmente. Ou pode ser excluído. Pode ser expulso da academia, né? Mas isso é um caso muito extremo, assim, né? Falta de ética, alguma coisa envolve assim. Envolve a questão ética, né? Sim, sim. A questão ética com relação à academia, com relação aos acadêmicos, né? Ao seu par acadêmico, né? Uhum. A questão, de repente, ética é muito, assim, muito gritante, né? Mas isso são casos, assim, que raramente acontece, né? Extremos. Em casos extremos, né?
raramente acontece. E é vitalício, óbvio. É vitalício. Uhum. No caso, o acadêmico é empossado e fica na cadeira por toda a vida, né? Até findar a sua existência. Legal. Vou falar então desse concurso literário Aflorando Novos Talentos. Esse concurso já está na segunda edição, né, Valdecir? Segunda edição, sim. Ele teve, no caso, a primeira edição foi ano passado, né? Essa é a segunda edição. A academia já teve outros concursos de outros formatos, né? Inclusive concursos até nível nacional e nível regional. Então, esse é o primeiro concurso focado com um público específico, no caso voltado justamente aos estudantes, unicamente, no caso, estudantes do ensino fundamental, ensino médio e ensino superior, no caso de Caxias do Sul. Esse é um concurso voltado para eles. Voltado para eles. Superior também. É focado, né? Um concurso focado. Os outros concursos que a academia teve anteriormente foram concursos abrangentes, né? E esse é mais focado, é com um público mais específico. Não tem idade? Não tem idade. No caso, com relação assim, ao ensino fundamental, é da sétima ao nono ano. Ah, tá. Só os estudantes do sétimo ao nono ano do ensino fundamental. Ah, legal. E do ensino médio e ensino superior. No caso de Caxias. E vocês como é que vocês avaliam? Essa é a segunda edição. Como é que vocês avaliam a primeira edição agora, até para criar uma expectativa para a segunda, Valdecir? Foi bem interessante, né? Inclusive, assim, os próprios alunos entraram em contato com a academia, mandaram e-mail, entraram no Face da academia, assim, né? Entraram em contato, assim, perguntando como seria o concurso, assim, né? E foi ano passado. Então, assim, a gente sentiu que o pessoal estava interessado, né? Os alunos estavam interessados em participar do concurso, em conhecer até a academia, né? Em participar das próprias reuniões da academia, porque as academias são abertas. Né? São abertas. Essa é a pergunta que eu ia fazer. As reuniões são abertas ao público? Sim, são abertas ao público. No caso, simpatizantes, né? O público simpatiza, no caso, com a entidade. Então, a reunião, o pessoal é convidado, né? No caso, é divulgado as reuniões nos jornais, né? Sempre que vocês marcam uma reunião, sim. Não tem uma data fixa. Vocês sempre que vão se reunir, divulgam na imprensa para a galera se organizar e tentar participar, isso? Na verdade, a nossa reunião é segundo sábado de cada mês. Segundo sábado de cada mês. Então, tem data fixa, né? Segundo sábado de cada mês. Segundo sábado de cada mês. E caso, qualquer pessoa amante da literatura pode participar? Pode participar. As reuniões, no caso, a gente abre o espaço, né? Tem horário X, né? Tem horário específico, no caso, para a direção, né? Outro horário específico para os acadêmicos e outro horário, no caso, liberado para o público em geral. No caso, que pode assistir as nossas reuniões. E saem umas discussões acaloradas, assim, sobre literatura. Esse livro é bom, esse livro é ruim, esse livro é uma porcaria? Sai? Sempre sai, né? Assim, porque há opiniões, né, divergentes, né, em todos bom, os setores, né? Em todos que os bom, lugares. Que bom que dá para divergir. E a academia é uma entidade democrática, né? Democrática. Então, está aberta a todas as opiniões, todas as os posicionamentos, né? Inclusive, é algo que a gente enfatiza muito, assim, libera muito essa questão assim, de posicionamentos, né? No caso, a nenhuma ideia é fixa, e nenhuma ideia é absoluta. É fechada em si mesma, né? Sim, sim, sim. É, tudo está aberto a discussões, né? A discussões. Legal, bacana. Vamos falar mais de concurso literário Aflorando Novos Talentos na sequência, mas eu quero ouvir mais esse grupo, esse trio bem bacana que está no programa hoje, fazendo um som latino-americano de alta qualidade, Los Pibes. Tirar de mim o medo de se arrepender.
Banda Los Pibes, mostrando aí o som autoral, que bacana, hein? Que música é essa, gurizada? Inverso. Era numa música anterior, que foi a música, deixa eu pegar aqui, ó, a quinta faixa do CD dos Garotos, Polaridade, eu vi uma pegada de reggae. Agora tô vendo uma pegada assim, tipo assim, deixa eu ver. Cara, Mutantes, talvez, cara, uma coisa psicodélica. Eu não sei se eu tô errado. Tá, né? Certíssimo. E aí, cara, vocês têm essa. Até isso vocês têm é essa. É uma mistura. A gente, essa mistura aí, cara. Fala dessa mistura. A gente mistura tanto que a gente chegou ao ponto de não saber exatamente o ritmo que a gente tá tocando. É, de não rotular mais. Não quer rotular. Essa não é uma banda de reggae, não é uma banda folk, não é uma banda de rock. Essa música, quando eu tinha feito, eu levei lá pro Ariel e a gente começou a meio que produzir ela. No início a gente achou que era uma valsa, entendeu? O início dela e tal. E daí a gente começa a perder essa... A gente já se identidade. Pega... Essa que é identidade, rótulo. Esse rótulo de tipo, ah, isso, o que, que será que é? Cara, que eu pensei numa música dos Mutantes, cara. Na boa, foi assim. Eu não sei se vocês já ouviram. Sim, eu não claro. Sei se vocês já ouviram Mutantes. Conhecendo mais de vocês, mas tem, Mutantes. Cara. Tava vendo a lista de leitura obrigatória da URGS, tá lá. Panic at the Circenses. Tem que ouvir. Tem que ouvir. Você tem que ouvir. É obrigatório. Deveria ser, né? Deveria. Legal. Todos os colegas. E como é que três garotos aí se reúnem, os três, e tem uma afinidade para fazer e provocar, enfim, fazer letras de reflexão voltado para essa coisa latino-americana? Como é que os três se afinaram nessa coisa do latino-americanismo? Manda. Quer falar do primeiro? Por favor, os três falam. Tá, um pouquinho de cada um. Na verdade, o Bruno, né, ele trouxe mesmo essa influência da música latina. Tu até ouve Polaridade, tem um pouco mais de reggae, que tem influência do Ariel também. Uhum. E de inverso, tu ouve o Cooper, o Bruno, tu diz que tem muito Cazuza, Mutantes, Legião. Legal. E daí cada um tem sua identidade, né? A gente trouxe, e a música latina, ela é o que une todos, né? Os três. É a única coisa em comum, todos escutam. É bem comum mesmo. Aí chegaram a um consenso. Vamos aí pegamos latino. Um pouco de influência de cada um, cada um ouvia e acabamos fazendo esse álbum. Aconteceu também por parte da história, né? Porque ultimamente, desde os anos 2000, assim, a nova tendência acabou se tornando folk. E aí quando tu vai parar e pensar o que é o folk, folk é uma música folclórica de determinado local, é né? Isso aí. E a gente pensou, por que que a gente vai pegar influências dos Estados Unidos e da Europa se tem tanta coisa, o Rio Grande do Bacana. Sul é tão próximo, né? Tanta cultura do Uruguai, ainda mais misturado, tantas colonizações diferentes vieram pra cá, acabaram dando tudo de música que a gente tem aqui. O nosso folclore aqui é riquíssimo, então que a gente vai buscar em outros lugares. É, e também acabou acontecendo uma referência que quando eu trouxe a banda, assim, a Onda Vaga, eu tava apresentando o som pra galera, nenhum dos meus amigos, assim, sabe, dizer, cara, gostei, sabe? Foram eles, né? A gente era músico. Consequentemente, deu a sorte dos músicos da gente reunir por essa banda, que é uma banda que, na história, eles se formaram em Cabo Polônio, no Uruguai, né? É uma reserva natural, ou seja, a eletricidade não existe. Então, só Lampião. Então, os instrumentos, consequentemente, teriam que ser... Não são elétricos. Não ser elétricos, né? Do unplugged. E aí, assim surgiu o cajum, assim surgiu o ukulele. Eles usam o charango, né? Que seria o ukulele deles, maior, né? É isso aí. Ukulele maior. Uhum. Então, a gente acabou captando essa cultura. Eles acabaram ouvindo o Onda Vaga, quando eu apresentei, dizendo sensacional. Pegando o Mano Chao, essas vertentes latino-americanas, e aí fechou a banda. E o nome Los Pibes vem daquela banda uruguaia. Los Pibes Chorros? Essa origem? É, mais ou menos. Vem da canção aquela do El Príncipe, né? Ah, da canção. Como que não? Que o Onda Vaga fez uma versão um pouco mais, digamos, politizada, né? Um pouco um protesto, um leve protesto irônico, né? E foi daí que surgiu o nome, né? Porque eles se referem a Los Pibes como se fosse a nossa juventude, né? A geração perdida. A geração perdida, né? Essa juventude que tá na rua. E assim surgiu essa música, e essa música chamou a atenção, e aí a gente pegou o nome. Né? Legal. Show de bola. Já ouviu mais o Los Pibes em seguida. Mas antes, a gente confere a agenda cultural. Vamos lá? No dia 19 de junho, Caxias do Sul recebe no Conde Music Bar o show do Matanza, uma das mais importantes bandas de rock nacional da atualidade.
A apresentação faz parte da divulgação do álbum O Pior Cenário Possível, e a abertura da casa ocorre às 21 horas e 30 minutos. Dia 20 de junho, às 13 horas e 30 minutos, acontecerá o 4º Festival de Danças e 2ª Feira de Artesanato de Forqueta, no Ponto de Cultura Costurando Sonhos. Também no dia 20, a partir das 14 horas, acontecerão na Praça Dante Alighieri as comemorações do aniversário da cidade de Caxias do Sul, e entre elas, o evento do bolo de aniversário da cidade e 140 anos da imigração italiana. No dia 25 de junho, acontecerá a abertura da exposição Illuminated, às 19 horas e 30 minutos, com visitações a partir do dia 26 de junho até 18 de julho. A exposição é de Wellington Damin e tem a curadoria de Mona Carvalho, e ocorrerá na Galeria de Artes do Centro de Cultura Dr. Henrique Ordovás Filho. Muito bem, essa aí foi a Agenda Cultural. Programe-se. A gente volta a falar sobre literatura, concurso literário Aflorando Novos Talentos da Academia Caxiense de Letras, com o vice-presidente da entidade, o Valdecir Ancião. Valdecir, como é que foi dividido por temas, por gênero? Como é que está essa questão do tema? Tem um tema específico, o concurso? Fala pra gente. Perfeito, Luiz. Assim, o tema do concurso é um tema livre. No caso, o tema livre, não tem nenhum tema específico. No caso, o mote é livre. E o gênero é conto e poemas. Esses são os dois gêneros específicos no caso do concurso. Então, o tema livre, o gênero é contos e poemas. Muito legal. E essa escolha aí, vocês também, tudo... A galera, todos os integrantes, os acadêmicos, eles se reuniram. Todo mundo teve um grupo específico para trabalhar e definir o que nós vamos fazer esse ano, como é que vai ser a segunda edição, como é que funcionou isso? Assim, na academia, as comissões, né, de trabalho. Ah, existem comissões. Então, a concurso literário tem a comissão específica, que é o concurso literário. Então, essa a comissão, ela se reúne e define, no caso, o regulamento, né, de concurso, os editais do concurso, definido pela própria comissão de concurso literário. Legal. E esse é um concurso que vocês tiveram a preocupação de fazer o concurso para estimular a produção literária aqui da gurizada? Teve essa preocupação? Sim. Esse é o objetivo principal, né? O objetivo principal, assim, no caso desse concurso, é estimular, incentivar, no caso, os estudantes, né? No caso, as pessoas que, no caso, que estão estudando, no caso, os alunos, incentivar o estudo, ao mesmo tempo incentivar a produção literária. A academia sente que os alunos, de maneira geral, eles são propensos, eles gostam de escrever e de divulgar a sua produção, né, escrita. Então, a academia, ela quer fomentar essa produção, essa divulgação. Dessa gurizada, né? Porque, assim, a gente sente que eles têm interesse na literatura, estão buscando a literatura. Então, por que não produzir a própria literatura e disseminar essa literatura e, ao mesmo tempo, ser premiado por isso? Legal. E é um papel bacana da academia, né? Academia Caxiense de Letras cumprindo seu papel também nessa questão de promover e de incentivar, né? Justamente. Deve ser esse papel, né? No caso da entidade literária, o papel dela é disseminar e fomentar. Legal. A literatura na região. Muito bem, que até que as inscrições já estão abertas desde do dia. Agora foi. Do dia 15 de maio, que a inscrição já faz praticamente quase um mês, né? E vai até setembro? Vai até dia 1 de setembro. Como é que as pessoas fazem para se inscrever? Sim. No caso, a academia, ela tem um site, né? Daí os concorrentes entram no site, tem todo o regulamento no site, lá como participar. E daí. Tem todas, no caso, as informações, né, no site, o regulamento, o edital, né, no próprio site. Então, entra no site, tem todas as informações específicas para se inscrever. Ali, as informações para se inscrever. Para se inscrever. E se inscreve pelo site ou pega as informações e vai na academia e se inscreve? Pega informações, no caso, no regulamento, ele consta para onde enviar. No caso, o concorrente, ele envia, no caso, o seu trabalho para um endereço X, né, que consta no regulamento, esse endereço, e envia as obras para esse endereço específico que consta no regulamento. Legal, no próprio site. Tá aí o site aí, para você conferir.
da Academia Caxiense de Letras, e quem estiver interessado, aí, ó, até as inscrições encerrando no dia... 1º de setembro. 1º de setembro, está aí o deadline para você se inscrever, e você que é estudante do ensino fundamental do sétimo ano até o nono, também o ensino depois... O ensino médio. Ensino médio e ensino também... Ensino superior. Está aí a oportunidade para você mostrar o seu trabalho, para você que gosta de escrever. Até o dia 1º de setembro, encerrando as inscrições para o concurso literário Aflorando Novos Talentos. Quero agradecer muito a presença do Valdecir Anselmo, que é o vice-presidente da Academia Caxiense de Letras. Pode fazer um convite para a galera aí para visitar a academia, que é todo segundo sábado de cada mês. Segundo sábado de cada mês. Todo segundo sábado de cada mês está lá aberto para a galera que quiser conhecer, bater um papo e falar sobre literatura. Perfeito. Legal. Estamos abertos aos amantes da literatura. Legal, obrigado a você pela presença. Sucesso. Obrigado mesmo. O programa está chegando ao fim e a gurizada do Los Pibes, eles prepararam uma música aí, a saideira, mas eu queria que eles... Eu vou botar eles uma saia justa, porque eles estavam ensaiando aqui, antes da gente começar, a gente estava passando o som, aquela coisa toda normal de início de que antecede um programa, estava passando o som. Aí eles tocaram só uma entradinha de uma música que eu gosto muito, de uma dupla folk americana, eles sabem de quem que eu estou falando. Eu quero que eles dêem uma palha dessa música aí para você sentir o que, que eles tocam, além de... música autoral. Vamos lá, uma palhinha antes de encerrar o programa. Celia, you're breaking my heart. You're shaking my confidence daily. Was it Celia? Shaking my confidence daily. Oh, Cecilia, I'm down on my knees. I'm begging you please to come home. Making love in the afternoon with Cecilia up in my bedroom. I got up and washed my shaking my confidence, baby. Oh, Cecilia, I'm down on my knees. I'm begging you, please, to come home. Oh, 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 Pibes fazendo uma versão bem legal da música Cecilia, terceira faixa do disco do álbum Bridge Over Troubled Water, de 69, eu não acredito, cara, 69 essa música, da dupla Paul Simon e Art Garfunkel. Exatamente. Muito legal, dupla folk lá do folclore americano. Baita música, bem legal, bonita a versão de vocês. Cara, eu gosto muito desse vocal que vocês fazem aí com um coralzinho. Fica bem legal. Fica bem legal os três fazendo um coral, fica muito legal. Cara, parabéns pelo trabalho. Obrigado. Bem obrigado. Legal o trabalho de vocês. Show de bola.
Tá aí, galera, quem quiser curtir o som dos guris aí, eu vou mostrar de novo aqui, ó, que é bem legal o trabalho deles. Tá aí o CD do Los Pires, Espacio Tiempo. Aí, legal, bacana. Com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito faixas. Exato. Bacana. Como é que a galera acessa para as redes sociais para todas achar as mídias vocês? Sociais, Facebook, SoundCloud, mídias pagas também, Amazon. Como iTunes, Amazon. Legal. Tem o álbum para vender lá. No Japão. Tem o álbum para baixar de graça pelo ForShare. Tem qual? Tem no Japão também. No Japão também, na Amazon do Japão. Se alguém tiver no Japão, assiste. Pode. Ele, o programa ele sai também aqui na internet, no www.camaracaxias.rs.gov.br. A gente sabe o programa sai no nosso site aqui da Câmara de Vereadores. Galera, lá no Japão pode assistir. Sim, tranquilamente. Bom, gente, o programa está chegando ao fim. Foi muito legal. Obrigado mais uma vez ao vice-presidente da Academia Caxias de Letras. Obrigado, Anselmo. Valeu pela presença. Beleza. Bom descer. Ali o Schumacher, Matheus. Obrigado. Obrigado, Matheus. Eu que agradeço. Ariel, obrigado pela presença. Eu agradeço. Bruno Ortiz, lá na ponta. Obrigado. Sucesso para a banda. E eles prepararam a saideira. Eu agradeço a vocês que estiveram conosco até aqui na TV Câmara, canal 16, programa Cena Aberta. E até o nosso próximo encontro. E a gente encerra com Los Pibes. Los pibes allá en la esquina están como dibujados. Nadie paga sus pecados, no les socorre ni Dios. Esperan la tardecita, ay, se van para la placita. Beben y fuman paco, después oyen reggaetón. Porque esperan que en el cielo esté el amor. Que no le dice vos, que no. ¿Cómo que no? Mírate, míralo. Los pibes cumplen condenas, entran y salen las penas. Entran y salen las penas de su niño corazón. Él tiene una valentía, ay, de ganarse el día a día. Aunque una noche sin luna se pierda su encendedor. Porque tiene mucho cielo y mucho mar. Me gusta ese lugar. Que no, ¿cómo que no? Mírate, míralo. Manguera, niña de la primavera, niña de la primavera, rega mi patio de amor. Y llega otro nuevo año, ay, que se somete a la espera de que se haga verdadera tu locura y tu ilusión. Porque tiene mucho cielo y mucho mar. Me gusta ese lugar. Que no, ¿cómo que no? Míralo. Míralo. Porque tiene mucho cielo y mucho mar.